time de Latino Muscle contra São Paulo. Tô aqui com a campeã, o Elne. Suzane, aí, qual é a emoção de estar ganhando esse evento? Ah, eu tô muito feliz. Eu decidi, na verdade, em cima da hora, né? Faltando 3 semanas pro evento. Mas como eu já estava no embalo da preparação, que eu fui campeã Olímpia na Colômbia, então eu decidi... Representou bem o Brasil lá fora. Representei, hein? Lindamente, graças a Deus. Então decidi aproveitar o shape e ir no embalo. E o próximo... O próximo é o Arnold, vamos levar também. Arnold Classic, vamos tentar, né? Suzana, pro pessoal te seguir nas suas redes sociais, Instagram, Facebook... É Suzana Rodrigues Oficial. Pra finalizar, você faz um pouquinho da sua apresentação? Claro! Vamos lá, atleta campeã Olímpia na Colômbia, tá aqui hoje prestigiando e ganhando mais um título no Muscle Contest São Paulo. Atleta Suzana, que sem dúvida é uma grande representante do Brasil no Arnold Classic South America. Cobertura MD Latino, www.mdlatino.com.br.